Namastê. A luz do Cristo no meu coração se expande. Saúda com grande amor, profundo carinho, a luz do Cristo no coração de cada um de vocês. Ontem, oficialmente, iniciamos o Ano Novo Angélico. Esse ano é abençoado pelo grande arcanjo Raniel. Raniel significa beleza e graça de Deus. Ele chefia, ele coordena o trabalho do coro dos principados. Raniel está na sintonia da energia de Vênus. Por isso mesmo, ele é representado como um anjo com a figura feminina. Isso nos dá alguns parâmetros. Parâmetros esses que nos indicam que este ano é um ano em que devemos trabalhar com a energia do amor. Este grande amor que é representado não só por Raniel, mas também pela Divina Mãe. É aquele amor que compreende, que acolhe e que perdoa, que possui a capacidade de enxergar coisas boas através dos véus, através das aparências negativas. Raniel, ele está em sintonia com a energia do quinto raio, o que significa que também é um ano de cura. Que cura é esta? A cura é através do amor, este amor que tudo dissolve e que possibilita que energias positivas passem a gerenciar o nosso pensamento, o nosso comportamento, a nossa vida. Raniel é tido como o arcanjo dos relacionamentos. Que relacionamentos estamos falando? Não estamos falando só dos relacionamentos com outras pessoas, mas o relacionamento com todas as coisas, consigo mesmo, com a energia do trabalho, com a energia do dinheiro como um todo, com os nossos ideais, nosso relacionamento com a espiritualidade. E completando o trabalho de Raniel, nós temos nesse novo ano a bênção do grande anjo planetário que recebe o nome de Mahasiá. Significa este nome, significa Deus Salvador. Mahasiá faz parte do coro dos serafins. E o que nós temos como indício é que Mahasiá, ele atua sob o comando de Metatron e, ao mesmo tempo, sob a orientação do grande arcanjo Raniel. Ele está em sintonia com as energias do Sol, as energias de Marte e de Vênus. Que ensinamentos podemos ter através dessas três sintonias? Mahasiá está nos ensinando que todos nós, esse ano, devemos buscar expressar a nossa luz, brilhar como um sol em todos os campos. Em outras palavras, podemos dizer, trazer a energia do paraíso ou a energia ideal para o nosso cotidiano. Para isto, nós temos ajuda desta sintonia com o planeta Marte, que vai ajudar a você a conquistar novos campos, novos ideais e
outras alternativas de vida. E tudo isso trabalhando com a energia do amor, a energia que possibilita que todas as coisas, todas as sementes possam crescer, desabrochar e dar frutos. Mahasiá está em sintonia com as energias do segundo, quinto e sexto raio. É um ano para trabalharmos com sabedoria e amor, trabalharmos com a cura de nós mesmos, dos nossos relacionamentos, mas principalmente dos nossos sentimentos, para que possamos encontrar os nossos ideais verdadeiros. Em suma, o que eu quero transmitir a você é que este ano é um ano positivo, de oportunidades, mas precisamos conquistar os nossos caminhos. Precisamos olhar como nós queremos viver. Se nós vamos viver dentro de nós mesmos, num mundo nebuloso de medo, de desesperança, ou nós vamos mudar esse jogo através do nosso foco, focar naquilo que é importante. E o importante é mantermos a nossa fé num poder maior. Tanto assim que Mahasiá está na sintonia do Salmo 34. E eu quero compartilhar com você, para finalizar, alguns versículos do Salmo 34 e que servirão como nosso guia. E este Salmo diz o seguinte, no versículo 7. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. O que significa isto? A partir do momento que nós trabalhamos com energias positivas, a energia do amor, a energia da alegria de viver, da gratidão, nós atraímos boas vibrações, seres de luz, seres luminosos. E essa luz ao redor da nossa aura é que possibilitará que tenhamos um ano positivo de muita luz. Namastê.